no sofá, você vai manter as duas pernas lá, tá? Ao longo do corpo, então vai levar o quadril para cima, tá bom? Então vamos lá. Vou fazer 3 séries de 15 repetições, ok? Vamos lá, então o primeiro movimento é esse aqui, ó. 14, 15, muito bom. Agora eu vou flexionar a perna direita em cima da perna esquerda e vou elevar o quadril novamente, ok? Vamos lá então, subindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bom. Vamos repetir o movimento para o outro lado, ok? Vamos lá então. Prepara. Vamos lá. Subiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ok? Agora eu vou manter perna esquerda flexionada no sofá. Vou deixar a perna direita estendida. Vou tirar o quadril do chão, tá certo? Subindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxei. Vou fazer o mesmo movimento para o outro lado, ok? Mantive a perna direita lá. Esforço um pouquinho mais, tá certo? Tô subindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Muito bom. Terminando esse movimento, vou alongar a perna direita. Contei 4,